You're frozen. Did you say so? Hey, Thiago! Thiago Barreto! I see. Eu vou tirar o meu vídeo para facilitar a conexão. I'm going to take out my video so the connection is lighter on my side. Okay. Thiago, você está aí? Hey, Thiago, você nos ouve? It seems like he doesn't have an audio, or maybe he doesn't have a mic, something. Yeah. I see his name. Yeah, he's definitely on the call, but... Okay. Hmm. Maybe he doesn't have a mic or something, or he's not set up. I'm going to write to chat. Yeah, that you can do. Thiago was the winner of the, remember when we did in São Paulo, we did a lotto for one ticket of the Friday evening, and Thiago won it. Wow. Oh, that's great. Yeah. So he's done the workshop. That's nice. He's done not with the IC buff, but he's done the exercise and all that. I'm asking him in the chat. Wow. He's already answering me. It seems. Ah, okay. He's the manager of a hostel, and he said there's quite a lot of people there, so probably he doesn't want to have his mic on. But Thiago, como é que você fala inglês? Você compreende pouco? Como é que está o seu inglês? Para eu saber a necessidade da gente ir traduzindo até agora. Pode escrever aí no chat. Hey, I hear. Sorry, Vicky. Your Portuguese is going to get also practiced, yeah? Yeah. What means opa? That's just funny. What is opa? Opa means like, hey, what's up? Okay, you like. And kkkkkkk. KKK means like lots of laughter, like the same as the LOL. Okay. Okay. Then you make mais tempo uma galera. Uh-huh. So, Vicky. Galera. What is galera? Galera is like a crowd of people. Okay. Great. Nice. So, Thiago is saying that Opa. His English is pretty good. So far, great. So good. Thiago, we're going to be waiting a little bit more because some people could be running back home and stuck in traffic or whatever is the situation. So then we can effectively start. But meanwhile, anyway, if you want to share anything, or Vicky, you want to share anything? Okay, I cannot minimize. First, a technical question. I thought I want to record, and I said, please record permission from the meeting host. Please request record permission from the meeting host. Okay. Have you? Do you give permission? I do give you permission, yes. We have to find... Hey, Enrique! Hi, Enrique is joining us now. Excellent. But I don't know, because if I push that button of recording, then it says, please request permission. Mm. Uh-huh. Hello, Vicky. Hey, Thiago, Enrique, nice to see you. He is quite, I don't hear you very well, Enrique. Hey, another one, Talismar. Talismar is Vitorino. Nice to see all of them. Talismar is Vitorino. Enrique, so, how do you give me permission to record? I don't know, Vicky. We can look at this thing, maybe. But I'll send you the file. Don't worry. We can do this. Oh, also good. Yeah. It's fine. So, good. Enrique, como é o seu inglês? Você entende o inglês da Vicky? Como que é? O seu microfone está pouco baixo, Henrique. Ah, ah.
Meu inglês é muito ruim. A bit better, but could be more loud, eh? I hear you better than Enrique. Sim. O seu microfone não está muito alto, não sei se é a proximidade da sua boca, mas deu para ouvir, sim. Legal, ok. Então, só para eu me situando, que daí na medida que a gente vai conversando, eu vou fazendo as traduções. E maravilha. Eu vou só checar aqui com o Telesmar. Telesmar Vitorino, você nos ouve, Telesmar? Muito bem. Ei, it's clear. Maravilha. Very good sound. Hey, welcome, Telesmar. Muito Só bem. Só que meu inglês é fraco. Sem problemas. Sem problemas. Por isso que a Vicky me chamou hoje, na verdade, que né, a ideia é a gente estar fazendo essa interface entre brasileiros ou portugueses até, que não se comunicam bem ainda no inglês. E a gente pode estar tirando as dúvidas mesmo, compreendendo melhor, porque a gente tem muita coisa online, mas a maioria das coisas está em inglês, né? Então, acho que é uma oportunidade muito legal da gente estar aqui com a Vicky. Vicky, what do you think? Because should we wait a little bit more, or we just can get started with people introducing themselves? Oh, Geisa is another one. Very nice. Geisa. Oh, maybe we wait 2 minutes and then we just start, and if people come in, then is that a good idea? Because that's... now just Geisa joined, so. Okay. And Rafael. Rafael also. Well, excellent. Okay. Great. So. Geisa. Hi, Geisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 people. Great. Boa tarde para todos que estão chegando. Eu sou o Thiago e vou estar, então, aqui né, introduzindo a nossa chamada de hoje. E eu vou só falar algumas coisinhas técnicas bem simples, porque talvez cheguem mais pessoas na chamada e aí fica mais fácil, né? Quem já está aqui já sabe. Essa chamada nossa vai durar aproximadamente uns 40 minutos. Depois de 40 minutos, o Zoom ele vai encerrar a chamada e nós vamos gerar um outro link. E aí depois a gente vai então ver agora a forma mais rápida da gente compartilhar esse link. Talvez tenham pessoas chegando do Facebook, talvez pessoas chegando do grupo do WhatsApp. Então eu acho que para centralizar, eu posso colocar na página do Wim Hof Brasil o link da nossa próxima chamada, que a gente vai ficar por mais 40 minutos. Então, como o nosso tempo já está contando, né? A gente pode fazer um pequeno round, assim, né? Cada um pode falar um pouco de si, se conhece o método, se é praticante, se não, nem sabe o que é o método, que talvez tenham pessoas chegando de outras páginas e outros grupos também. E aí, rapidinho, a gente fala isso, né? A Vicky conhece um pouco a gente também. E na sequência, ela vai contar um pouco da história dela. E podemos fazer assim. Bom, ela deu uma saidinha. E eu queria só ver, checar. Geisa, você ouve bem? Você nos ouve bem, Geisa? Ou Geisa, desculpa. Geisa? Você ouve? Agora parece que deu uma cortada. Bom, ok. Eu não escuto a Geisa. Talvez não. O Rafael está ouvindo, Rafael? Rafael parece também estar sem acesso ao áudio. Ok. Então, não temos sinal ainda da Geisa ou do Rafael. Thiago está sem microfone por enquanto. Então, olha, eu vou propor o seguinte. Quando tiver uma pessoa falando, a gente deixa os outros... Eu posso fazer isso aqui do meu lado. Vou deixar os outros microfones mutados para que a gente possa
para que a gente possa ouvir menos ruídos, ok? A Maria Fernanda, minha mãe, chegando aqui na nossa conversa, muito bom. Ok. Alguns microfones eu não estou tendo acesso. Então, se você vê um microfonezinho na sua tela, eu sugiro, então, que a gente deixe ele mutado, ok? Ótimo. Henrique, você quer começar a se apresentando? Espera lá. Olá, aí. Melhorou agora o microfone? Agora está melhor. Tá ouvindo? Ah, que bom, maravilha. Eu já pratico o método já tem 6 meses. Eu já fiz... foi difícil criar o hábito do início, né? De tomar banho gelado, mas eu fui persistente, tomei banho gelado durante 21 dias, daí foi ficando mais fácil. E eu sempre gostei de água quente mesmo, daquela pelando, aquela água que esquenta muito o chuveiro e hoje eu nem tomo mais. Tem 6 meses que eu não tomo banho quente mais. E o que me levou a isso foi através de uma lesão que eu tenho aqui no pescoço, que vai ao braço. E meu objetivo era aliviar e até conseguir a cura disso. E eu sinto um alívio muito bom nisso e tive vários benefícios também, né? Minha saúde melhorou, meu foco também melhorou, minha atenção. E são inúmeros benefícios, né? E eu já fiz 2 imersões numa caixa d'água de gelo. Eu fiquei o máximo 5 minutos. E coloquei 60 quilos de gelo para 200 litros de água. E foi uma sensação maravilhosa, assim. A minha dificuldade de repetir é a questão de adquirir gelo, né? E eu já conheço a Vicky. É uma pessoa fantástica, pessoa muito extrovertida, muito alegre, e isso motiva muito. E assim, eu gosto demais desse método e assim, eu quero fazer isso, me aprofundar cada vez mais nisso. É isso. Legal, legal. Ok, eu vou traduzir rapidamente o que você falou bastante. But basically, Vicky, he has been practicing not for long the Wim Hof method, and he started out because of an injury that he had, and he has done a couple of IC baths. But the problem here, as we have discussed, is the access to ice, because it's quite expensive as well to buy it, and so that's one of the issues. So maybe we can have some creative ideas about it. And that's that. Ok, alguém mais gostaria então de falar rapidinho sobre se conhece o método? Alguém mais está aí que está com acesso ao microfone? Talismã, gostaria de falar alguma coisinha? Antes que a Vicky nos conte aí um pouco da história dela. Ano passado, esforcei para ir na reunião em São Paulo, não consegui. Eu tenho vontade demais de aprofundar no sistema, não tenho nenhum problema de saúde, mas estou gostando muito dos efeitos, que eu também gostava só de banho quente fervendo, e agora estou no gelado. Estou participando dos grupos, vendo tudo, coisa, e eu gostaria assim, mais de orientação, ainda não estou no banho gelado. Na caixa d'água, porque estão faltando a caixa d'água aqui em casa. Mas, com o tempo, a gente providencia. Obrigado. Perfeito. So, yes, he would like a little bit more guidance. He has to get a water tank for him to be doing his divings. But he would like to have further assistance to that. So, that's very nice. And he's been accompanying all the groups and
and getting access to everything that he can through this community. Yeah. Muito legal. Alguém mais gostaria de falar? O Tim. Welcome, Tim. O Tim foi o nosso instrutor em São Paulo. E se ele quiser falar alguma coisinha aí também, eu traduzo em português. You want to say something, Tim? I can translate you. Hi. No, just thank you for doing this. This is really interesting. And the problem with ice in Brazil, it's just, you know, I think the only way is to get together and arrange like weekly ice bath and get together or buy an ice machine so it becomes cheaper. But yeah, it's really, you know, I love Brazil, but that is a big problem in other countries. O que o Tim traz aí para a roda é isso, né? A dificuldade de fazer gelo no Brasil, em países quentes, né? Então, a ideia de se juntar nas cidades e fazer, assim, finais de semana com imersão, isso é uma coisa que pode crescer muito. E é muito legal, vou falar depois, eu falo em português, depois eu falo em inglês. Essa ideia a gente está lançando também, eu coloquei até, inclusive, numa chamada no grupo do Wim Hof, de fazer fazer aquele dia da imersão gelada, Brazilian Cold Immersion Day. E a ideia de começar a colocar nas consciências que a gente brasileiro é tão friorento, né? A gente passa por tanto frio. Mas é engraçado que no inverno, o europeu mora aqui, ele sente mais frio do que ele sente na Europa, porque na Europa tudo é aquecido, né? Então a gente tem algumas vantagens, que a gente não tem uma estrutura do país para nos dar aquecimento. Então, acho que tem tudo a ver com o perfil do brasileiro ficar mais resistente ao frio, né? What I'm saying is that in Brazil, we could even start this Brazilian Cold Immersion Day or a few day, a day in a month, or whatever, you know? It's like a kind of start putting in people's mind, because in Brazil, European people come here in the winter time and they feel more cold than in Europe, because we don't have like central heating or none of that. So we've got a good advantage about that we are more exposed, therefore, but we suffer more because we are, you know, not used to the cold because we have such a short winter. So it's more about putting in people's minds that we need to be more daring, not daring, we know it's not about daring, but it's about more open to the cold. We're not used to this idea. Então, eu acho que esse movimento tem muito a crescer no Brasil. Tem tudo a ver, né? Crescer aqui, que também uma sociedade que acho que vai ter muito benefício. Vamos passar a bola aqui, então. Rafael, você quer falar alguma coisinha? Tá com o microfone aí? Não, Rafael, it doesn't look like he's got a mic there. Tiago, quer falar alguma coisa, Tiago? Também está quieto. Maria Fernanda, quer falar alguma coisa? Maria Fernanda adora banho gelado. She loves cold showers. Oh, wow. You know what? Well, she's my mother. Ok, Geisa, você quer falar alguma coisa ou podemos seguir? Ok, mic is off. Yeah, I see Geisa. Hey. Hey. Oi. Eu entrei em contato há pouco tempo com esse conceito, inclusive foi o Rafael que a gente teve essa conversa e ele me indicou essa reunião. Eu imagino que nós aqui estamos tendo algum tipo de problema com a conexão, mas eu estou muito interessada em saber mais. Eu fiz experimentos somente com as inspirações e espero que esteja dando para me ouvir. E foi extremamente benéfico, eu senti diferença na minha relação à criatividade e tudo isso. E eu espero conhecer um pouco mais e acho ótima ideia fazer esses encontros aqui. A gente fala de Natal, do Rio Grande do Norte, e quem sabe
fazer esses encontros de imersão gelada. Esse é uma já estou anotando aqui. É só isso. Que maravilha! Que maravilha, Geisa. Olha, seja muito bem-vinda. Eu vou traduzir rapidamente. So she's talking all the way from the north of Brazil, which is really, really hot. And she got in touch with this method, and she's really feeling empowered about it. And she feels like this could bring her amazing benefits. And she liked the idea of having this kind of cold shower day or cold immersion Brazilian day thing. So that's very positive. That's really positive. So, pessoal, eu vou então passar o microfone aqui para a Vicky. E eu vou colocar agora no chat, na nossa conversa, o meu contato, para quem ainda não tiver. E eu vou pedir para vocês me adicionarem. E que, se quiserem, entrar no nosso grupo no WhatsApp também, onde a gente vem trocando ideia e muita informação legal sobre isso e sobre outras coisas. Tá? Vicky, it's all yours. Yeah. Yeah, and I have a question. Does everybody here already practice the method? Do you know? Ok, então aqui eu, o Henrique sim, o Thiago sim, o Rafael ainda não sei, parece que o Rafael introduziu para a Geisa, então ele deve estar praticando, a Geisa está conhecendo agora. So, e o Vitorino também tem acompanhado. So they have a kind of an introduction. They have, I think Henrique has done more effectively, of course, and Rafael has done some. So let's assume we're all beginners. Uh-huh. Okay, great. So, let me introduce myself a bit. Is that okay with everybody? I don't see everybody, but go for let it, me just Vicky. Introduce. Okay? Just look, yes. I go for it. Okay. Yeah, so I will take breaks, and if I forgot to take breaks for you to translate, you tell me. So, with the Wim Hof method, you dive very deep into the physiology of your body. And how you relate or going to relate to your body, that is very important. And to do that, you need the right mindset. And okay. What I'm going to tell says a lot about stop. Yes, então, okay. O método Wim Hof, ele nos leva para, assim, em contato com a nossa fisiologia muito profunda. Então, nós temos que ter a atitude mental correta para poder praticar esse método. Yeah. Okay. So what I'm going to tell says a lot about my relation with my body and the accompanying mindset. And well, you translate that first sentence is good. Então, eu vou estar relacionando aqui com as minhas experiências e o meu contato com o meu corpo. Então, essa conexão que eu tenho com o meu corpo, Okay. So for most of my life, I've been a martial artist, and I will take you back in time where I did a lot of tournaments. And imagine a large martial art tournament, and I had done already several matches, and in this particular match, something happened. Okay. Então, eu sou uma artista marcial e estava assim numa turnê de muitos campeonatos, e fiz muitas lutas, e numa certa luta, alguma coisa aconteceu. Comigo. So, did I say you need a right mindset to do the Wim Hof method? So, this event said a lot about my attitude. Então, esse evento aconteceu para me mostrou muito assim da minha atitude mental. So, okay, so imagine I've done a lot of fights and I'm into this particular fight. And I fight as always, like go, go, go. If I get a hit, I don't mind because I hit you back 10 times and I win anyway. And then I suddenly felt something in my chest and I saw my body shrink, but of course I did not stop. Então, meu estilo de luta é meio assim, vai pra frente, vai pra cima. Então, eu... Né? Não importa se a pessoa me der uma, eu vou dar 10 e eu vou ganhar do mesmo jeito. Então, essa era a minha atitude. Só que em algum momento, eu senti que alguma coisa não estava bem aqui na altura do meu peito. Assim, senti que não estava legal. So,
I went on fighting, although the breathing was difficult and moving was difficult. But yeah, I never give up. So I finished that game, that match. E eu então continuei lutando. Eu não ia desistir de jeito nenhum. É, mas eu senti que mesmo não estava alguma coisa bem mesmo. Estava respirando muito com dificuldade, estava assim muito difícil. Mas eu terminei a luta. So, and I did even another match, which also went not so great. And by the end of the tournament, I could hardly breathe. So my trainer took me to a hospital. And there a doctor investigated me. And he did all kinds of things, like pushing on my chest bone, yanking my arms. And he was just testing me. And he said, how does it feel? And then I said, well, it is sensitive. Stop. Então, acabou acontecendo, o meu treinador me levou para o hospital e foi fazer um monte de check-up e o cara, né, o médico lá que estava me atendendo me disse, como é que está se sentindo? Olha, não está muito bem não, mas está tranquilo, mas dá para ir. So he said, you're probably good to go. And he was thinking, and he said, well, to be sure, I take a picture? How do you call that? X-ray. X-ray, yes, an X-ray picture of my chest, and then it will be all right. So I waited in the waiting room, quite reassured. And then I saw the doctor coming in, and he was really, really, really pale and shocked and really frightened. And you stop me when you have to translate it. And he showed me the picture and he said, oh my God, your chest bone has been broken. It is the hardest bone in your body. And it was really like this. And that's, yeah, that was really scary to see. Bom, você falou, olha, você pode ir embora para casa, mas só pra gente ter certeza, então vamos tirar um raio-x aí da costela. E depois de tempo, ela ficou esperando. A hora que ele chegou com a cara assim, qualificada e dizendo, olha, o osso mais forte aqui do seu peito, ele assim quebrou no meio e tipo, ele tava assim horrorizado que ela não tava assim agonizando de dor, né? Então essa era o espanto dele. Yeah, and he said, oh my, you could have been dead because one blow and a splinter comes in and puncture your heart or your lungs and you're dead. And so I will have to make a heart film because you're because to see if it is good, and I have to take a photo also of your arm because you are such a diehard. You're so incredibly tough. I don't trust you when I ask how it feels in your body. So and then I had to make a heart film, and I was lying back and I heard, and that was scary. And then I felt pain, and then I cried. Bom, o médico simplesmente disse para ela, olha, você poderia estar morta agora, porque esse seu osso aí quebrado poderia ter, assim, perfurado, enfim, dado uma hemorragia interna e não sei como é que você não está sentindo essa dor agonizante, né? Então, ela naquele momento, ela se condoeu, se sentiu realmente o osso quebrado e aí ela chorou e sentiu essa dor que estava ali dentro. Yeah. So okay, it healed eventually, and it took a lot of fuss and pain, but I got over it, and I could have learned a lesson there, which I did not. E eu poderia então. And, I went on with martial arts. Aha, aha. Não, eu poderia ter aprendido uma lição aí, só que eu não aprendi ainda. Então eu continuei lutando, continuei fazendo artes marciais. Yeah, and so this event says, like I said, a lot about my attitude. I'm goal-oriented, performance-oriented, strong-willed. I don't give up, even if there are signals that say stop. And that mindset that brought me a lot. Sorry, the mindset what did you say? That has brought me a lot, as much... gave me a lot of good things, such a mindset. Okay.
Então, esse tipo de atitude me deu muita coisa, porque assim, eu sou daquele tipo que nunca desiste, que vai sempre para frente. Então, isso me fortaleceu muito, de certa forma. Yeah, so I've been successful in whatever I did. I done two academic studies, a lot of trainings, I worked a lot, and I had a flourishing practice. Então eu né, consegui alcançar muitas coisas, assim, eu fui para a academia, né, eu me formei, eu fiz alguns certificados e continuei nas minhas práticas. So, but such a mindset also has its disadvantages, surely in the long run. So after a life-threatening operation, a burnout, an autoimmune disease, and another life-threatening operation, my body had gone from strong and agile to being very ill, exhausted, and weakened. Esse tipo de atitude mental de uma pessoa que vai sempre para frente, que não para nunca, que nunca desiste e sempre continua, ela também tem questões assim negativas, né? Porque quando você também já passou do limite, você não reconhece que passou. Então, depois de ter algumas cirurgias, algumas situações que de risco na vida, aí então eu comecei a questionar esse tipo de atitude também. So, and this is when I met Wim Hof method, and I heard that you were able to influence your autoimmune system and your hormone system, and that was music to my ears, because I was looking for, searching for healing. E foi quando então eu conheci o método Wim Hof, que você poderia então influenciar o seu sistema autônomo nervoso, que você poderia influenciar inclusive em processos de cura do corpo, e o que foi o que então, né, parecia a música para os meus ouvidos. Eu fiquei muito atraída por isso. So I did the workshop with Wim Hof, and it was not that famous, so it was only 50 people, and we really connected. I did a 10 lines, the 10 week online course. I followed that, and I did a world record ice bath sitting, and there I decided to do the academy. Então eu tomei uma série de oficinas, workshops com Wim Hof. Naquela época ele ainda não era tão famoso, então eram só 50 pessoas na oficina. Eu fiz o curso de 10 semanas e depois eu fui até ao nível de instrutor, né? Então fiz também um campeonato de world's record ice bathing, you said? You did a world's record ice bathing? Yeah, ice bath sitting. Aha, uh-huh. But it was, yes. It was an event thing, or did you actually... It was an event. Aha, uh-huh. Então eu fiz parte também de um evento dos recordes mundiais de ficar em imersão de gelada, enfim, fiz vários treinamentos diretamente com o Wim Hof. So, on the first week of the academy, the first weekend I did a discovery. While we were breathing, at the end the trainer asked, "What do you feel in your body?" And people says, "Oh, I feel a heartbeat there and this there." And I was thinking, what do you mean, what do you feel? I was not feeling. I had my timer and I tried to hold my breath for as long as possible and until suffocating, and that was really stupid. But that's just the way I did it. Okay, então quando eu fui fazer esses treinamentos, uma pergunta que era sempre o que eu tô sentindo com a respiração. E eu estava sempre muito preocupada em querer ficar o máximo de tempo segurando a minha respiração, quase até o ponto de me sufocar. Então ela fala que isso é uma atitude um pouco não muito boa. So, I discovered that I did not have a good contact with my body. I thought I had, because as a psychologist, I can feel my emotions and my feelings. As a healer, I can feel my energy. As a martial artist, I can control my body, letting do it all complicated things. But I could not actually, more sporters think they have a good contact with the body, but it is one-sided. Então, depois mesmo de tanto treinamento como terapeuta, como terapeuta energético, como artista marcial, eu percebi que eu ainda não estava com a conexão
correta com o meu, com a minha mente, com as minhas emoções, com o meu corpo. Mesmo sendo uma psicóloga, mesmo tendo todo esse treinamento, eu ainda estava faltando alguma conexão. So the beautiful thing is that I discovered through the Wim Hof Academy that healing begins with the recovery of the contact with your body. That is very important. And I did not discover that during the workshop or the 10-week online course, probably because I ignored that message. But it is so important. So I make sure if I teach people that this message comes along, that they hear this message and focus on reestablishing contact with the body. Então, o que para mim ficou mais forte, isso eu não aprendi na academia do Wim Hof, eu não aprendi nos workshops, mas uma coisa que eu desenvolvi. Na verdade, eu não sei se eu não aprendi lá ou eu não tinha percebido essa mensagem. Era que a cura que se busca, ela vem através da conexão que a gente tem com o próprio corpo. Então, essa conexão está no centro da minha mensagem quando eu venho falar desse método Wim Hof. Yeah, and why is the contact with your body so important? Well, you control your body on a very deep level with the course, and you communicate with your body, and you recover and deepen the connection between body and mind. And to what end? Bom, então por que que é importante essa conexão com o nosso corpo? Porque você, através desse método, você coloca-se em contato com assim, o que é mais profundo do seu corpo, da sua mente e do seu corpo. Então, você faz essa conexão. Então, isso que é o que ficou mais forte para mim e evidente nesse, através desse método. Mm-hmm. Well, if your body and mind are in harmony, it goes even further. You can experience your body and mind as one. And if you go through life as one, then you live from your inner power and you have all your capacities to your disposal. Then your body gets the space and use its healing capacities for your health, and you can use your mental capacities to react adequately in every situation. Bom, então, se você conecta com a sua mente, com o seu corpo, dessa forma você consegue perceber a unicidade que é o corpo com a mente, e você vive essa unidade. Então, é como se você tivesse despertado todo o seu potencial humano, que começa a estar, então, disponível para você usar a partir desse espaço de unidade, quando a sua mente se une ao seu corpo, ou o seu corpo se une com a sua mente. Yeah, and for me, I couldn't feel physical pain or tiredness, because I have this attitude like, yeah, if I listen to my pain or to my tiredness, nothing can be done. So, but maybe for you, it is feeling is difficult. Certain feelings may be difficult to feel, or certain thoughts you are not aware of. So this is a really, the 5-week course is really a journey, a hero's journey into your physiology, into your body, into your mind. And you will discover lots of things and lots of fun too. But it is exciting, it needs commitment and courage. Então, o que, independente de qual seja a sua forma, o seu, vamos dizer assim, o seu elo mais frágil, no meu caso era o que eu contei para vocês, mas seja você ter a dificuldade de sentir alguma coisa ou de você querer superar em algum sentido, esse método, ele vai, de alguma forma, estar te trazendo algum benefício. Eu só vou fechar aqui dizendo que a gente vai fazer mais um call, que estamos agora finalizando pelo Zoom, e eu vou colocar esse link novamente, então, na página Wim Hof Brasil, no Facebook, para centralizar. Se eu conseguir aqui também, mando no zap de vocês, ok? Só estou just finishing up here, because the call is going to be finishing at any time. E agora, a gente, no segundo call, a Vicky vai estar falando dos pilares do método, propriamente dito. Ela está começando com atitude mental. E depois a gente vai estar falando sobre a exposição ao frio e também e a parte da respiração, ok? All right, so I'm saying that in the following 40 minutes we're going to be talking about the two other pillars, the breathing and also the exposure to cold, as you have started with the mind attitude. And ok, então o link vai estar aí, eu vou até
Bom, ok, ela vai cair a qualquer